lá na feira do Veropa. Cidade de Salvaterra, na frente tem um farol, com suas lindas prainhas balançando ao rebol. Ela é linda princesa quando vem raiando o sol. O rio Paracauari é feito aqui no Marajó. Letras de uma das obras dele, que hoje vem aqui para nos brindar. Ele que tão bem fala da sua cidade, de Marajó, de Pará, de Brasil. Ele que desde adolescente construiu a sua vida como produtor cultural. E do Marajó tira fonte de inspiração para todo o trabalho que ele desenvolve, produzindo cultura. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos. Estamos hoje aqui na Praia Grande de Salvaterra, às margens do lendário Igarapé Caraparu, direto da pousada Marajoara, para este muito esperado show de lançamento do CD Encontro d'Água, do nosso querido e encantado Mestre Damasceno e seu conjunto de carimbó nativos Marajoara, com a participação dela, conterrânea nossa, Dona Onete, de Cachoeira do Arari, na música Feira do Veropa. É com muita felicidade, com imensa satisfação, que apresentamos este trabalho feito por muitas mãos, em prol deste senhor de Salvaterra, que conhece de longas datas, como cantor, repentista, campeão local de dominó, cantador de búfalo bumbá, conhecido por pescar com as mãos e reconhecido pelo governo federal, estadual e municipal como mestre da cultura popular. Além do nosso grande mestre Damasceno, o conjunto Nativos Marajoara é composto por Aguinaldo Vasconcelos, David Charopinho, Arivaldo Nicaca, Emerson Miranda, Chico Linha, Anderson Pé e Naldo Modesto. É importantíssimo dizer e reconhecer que este trabalho só foi possível em virtude de um projeto aprovado pelo edital de música de 2020 na Secretaria de Estado de Cultura do Pará, Secult, que organizou a distribuição da verba da lei Aldir Blanc. E além disso, a nossa live tem o apoio fundamental da Gutunes Produções, do coletivo Pulsar Marajoara, da Envio Transportes, do Restaurante do Panela, da Pousada Marajoara, da Topnet Marajó, da Prefeitura Municipal de Salvaterra, Sectu, da Sonoros Publicidades, Rádio Salvaterra FM e da Paracauari Produções. Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos. Vamos curtir esta live que foi feita com muito carinho para que todos possamos curtir a nossa cultura. Agora, a gente vai assistir um vídeo em que o mestre Damasceno explica o porquê deste nome. Encontro d'Água. Vamos acompanhar na tela. Encontro d'Água, para quem não sabe, eu vou explicar para vocês. Porque dentro desse mundo sono, tem um local, uma parte lá, que é chamado Sossego, que faz um rebujo. A água se encontra, a lagoa se macanua, chamada Jota Comigo. E essa canoa desapareceu aqui, a lagoa, e a tábua com o nome dela, boiou num lago chamado Lago do Guajará Velha, na Diamantina. Pessoas antigas dizem que acham que tem um túnel por baixo dessa terra do rio Paracauari, entra em contato com ela por baixo da terra. Porque como é que essa tábua saiu lá? Tem outro, tem. Tem peixe no alto mar, tem outro, tem. Tem peixe no alto mar. Bem, a gente vai começar a iniciar o nosso trabalho, que é o lançamento do nosso CD Encontro d'Água. E aí tem o nome de Encontro d'Água por causa de uma música que tem nele, que é o Encontro das Águas do Sossego, do rio Paracauari, que transporta aqui, sai para o Lago Arari. E tem tudo uma história desse rebujo, que o pessoal chama rebujo, que é o Encontro das Águas, é o remanso dando de encontro com a correnteza. Aí eles fazem uma quebra d'água em frente à Vila do Caldeirão, aonde a gente, quando diz caldeirão, acho que muita gente sabe por que caldeirão. Caldeirão porque a água lá, quando as águas são grandes de massa, nas águas grandes, eles fazem igual uma pororoca no meio do rio, que se torna igual uma panela no fogo. Então, o nome ficou da Vila Caldeirão, Vila de Caldeirão, entendeu? Guarda as águas.
Esse é o nosso trabalho. E a gente vai iniciar agradecendo aquelas pessoas que sempre contribuíram com a gente, que não deixaram a peteca cair, porque senão já tinha caído. Mas a gente, capengando, conseguimos chegar onde está. A gente agradece o Guto, agradece a todos aqueles que sempre estiveram com a gente. O Dário, Chico Abinari, que também tomou uma iniciativa de embarcar no nosso barco, sabe que ele sempre foi parceiro na questão das capas dos CDs que eu faço. Então, a gente não pode esquecer essas pessoas, tá? Lá na feira do verão. Falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Abricó e melão, temos carambola, abiu, caju e mamão, temos sapotilha e o araçá, nós temos abacate, banana e taberba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Mangueiras é meu Belém do Pará, da farinha de mandioca, do tucupi do tacacá, do urucu, cupuaçu, do coco, vatapá. Tem muruci, tem bacuri, tem abacaxi, tem piquiá. Tem muruci, tem bacuri, tem abacaxi, tem piquiá. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. A goiaba, a mangaba, a vaca burra na jarra, o chiu miriti, o jambu maracujá, a pupunha tucumã, graviola biribá, acerola cajarana e a castanha do Pará. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Pra Dona Nete, obrigado. Abraço até de povo que tá ouvindo aí. No Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. A cidade das mangueiras é meu Belém do Pará, da farinha de mandioca, do tucupi do tacacá, do urucu, cupuaçu, do coco, vatapá. Tem urucu, tem bacuri, tem abacaxi, tem piquiá. Tem urucu, tem bacuri, tem abacaxi, tem piquiá. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. A goiaba, a mangaba, a vaca boa na jarra, o roxi, o miriti, o jambu, o maracujá, a pupunha, a tucumã, graviola, biribá, a cerola, a cajarana e a castanha do Pará. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Thank you.
vamos de Cobra Grande. A segunda música do CD. A Cobra Grande me abordou na ilha do Marajó, dormindo no meio do rio, na terra do Carimbó. A Cobra Grande me abordou na ilha do Marajó, dormindo no meio do rio, na terra do Carimbó. Eu disse cuidado, cuidado, mano, cuidado, não ronca no meio do rio, senão fica penalizado. Eu disse cuidado, cuidado, mano, cuidado, não ronca no meio do rio, senão fica penalizado. Subindo de rio acima, andando no espaço vazio, eu vi uma luz no escuro, correndo no meio do rio. Subindo de rio acima, andando no espaço vazio, eu vi uma luz no escuro, correndo no meio do rio. Eu disse cuidado, cuidado, mano, cuidado, não ronca no meio do rio, senão fica penalizado. Eu disse cuidado, cuidado, mano, cuidado, não ronca no meio do rio, senão fica menotizado. Lá eu conheci a buta que vira mulher, o buto que vira homem, vem pra festa namorar. Lá eu conheci a buta que vira mulher, o buto que vira homem, vem pra festa namorar. Só no seu perfume lhe deixa penotizado, vai chegando pro seu lar e vai querer lhe conquistar. Só no seu perfume lhe deixa penalizado, vai chegando pro seu lar e vai querer lhe conquistar. Eu disse cuidado, cuidado, mano, cuidado, não ronca no meio do rio, senão fica penalizado. Eu disse cuidado, cuidado, mano, cuidado, não ronca no meio do rio, senão fica penalizado. Cuidado, cuidado, mano, cuidado, não ronca no meio do rio, senão fica penalizado. Eu disse cuidado, cuidado, mano, cuidado, não ronca no meio do rio, senão fica penalizado. Subindo de rio acima, andando no espaço vazio, eu vi uma luz no escuro, correndo no meio do rio. Subindo de rio acima, andando no espaço vazio, eu vi uma luz no escuro, correndo no meio do rio. Eu disse cuidado, cuidado, mano, cuidado, não ronca no meio do rio, senão fica penalizado. Eu disse cuidado, cuidado, mano, cuidado, não ronca no meio do rio, senão fica penalizado. Lá eu conheci a buta que vira mulher, o buto que vira homem, vem pra festa namorar. Lá eu conheci a buta que vira mulher, o buto que vira homem, vem pra festa namorar. Só no seu perfume nos deixa penalizado, vai chegando pro seu lar e vai querer lhe conquistar. Só no seu perfume nós deixa penalizado, vai chegando pro seu lar e vai querer lhe conquistar. Eu disse cuidado, cuidado, mano, cuidado, não ronca no meio do rio, senão fica penalizado. Eu disse cuidado, cuidado, mano, cuidado, não ronca no meio do rio, senão fica penalizado. Aquelas pessoas que estão vindo essa live ao vivo. Obrigado a todos que estão nos vindo, não só no Pará, no Brasil, no mundo. E aí vai! Traz morenas, põe pra fora, lave ele sem demora. Ai, morenas, põe
corre pra fora. Lá vem ele, sem demora. Cidade de Salvaterra, na frente tem o farol. Calma sua linda prainha, balançando ao redor. Ela é linda e beleza, quando vem raiando o sol. No rio Paracavari, é feita aqui no Marajó. No rio Paracavari, é feita aqui no Marajó. Ai, morenas, põe pra fora. Lá vem ele, sem demora. Trai, morenas, põe pra fora. Lá vem ele, sem demora. Cidade de Salvaterra, na frente tem o farol. Calma sua linda e prainha, balançando ao redor. Ela é linda e beleza, quando vem raiando o sol. No rio Paracavari, é feita aqui no Marajó. No rio Paracavari, é feita aqui no Marajó. Trai morenas, põe pra fora. Lá vem ele, sem demora. Trai morenas, põe pra fora. Lá vem ele, sem demora. Cidade de Salvaterra, na frente tem o farol. Com a sua linda e prainha, balançando ao redor. Ela é linda e beleza, quando vem raiando o sol. No rio Paracavari, é feita aqui no Marajó. No rio Paracavari, é feita aqui no Marajó. Cidade de Salvaterra. Foi com a letra dessa música que nós abrimos a nossa live. Foi mostrando um pouco da arte deste homem marajoara, nascido na comunidade quilombola de Salvar, aqui em Salvaterra, que a gente hoje está se deleitando com o que temos de melhor na cultura popular. Para você que está acompanhando a nossa live, compartilhe. Mostre para seus amigos, sejam eles moradores do Pará, do Brasil ou de qualquer país no mundo. Tenho orgulho de dizer que você é paraense e que você está curtindo o som do mestre Damasceno e dos nativos marajoaras. Pois é, a primeira música da nossa live, que abriu esse bloco que eles tocaram agora, é a música carro-chefe do nosso CD Encontro d'Água. A música Feira do Veropa foi gravada com a participação especial de uma marajoara empoderada, lá de Cachoeira do Arari. Dona Onete, que ficou conhecida no mundo todo pelo trabalho de composição e de interpretação, juntou-se ao nosso mestre Damasceno para gravar Feira do Veropa. E agora você vai ter a oportunidade de acompanhar em detalhe o clipe que foi gravado lá na Feira do Veropeso, aqui em Salvaterra e no estúdio com a Dona Onete. Com vocês na tela agora, o clipe oficial da Feira do Veropa, se liga! Lá na Feira do Veropa, lá na Feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na Feira do Veropa, lá na Feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba.
tem manga, abricó e melão. Temos carambola, avio, caju e mamão. Temos sapotilha e o araçá. Nós temos abacate, banana e tapereba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Na cidade das mangueiras é meu Belém do Pará, da farinha de mandioca, do tucupi, do tacacá, do urucu, do poaçu, do coco, vatapá. Tem muruci, tem bacuri, abacaxi e piquiá. Tem muruci, tem bacuri, tem abacaxi e piquiá. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. A goiaba, a mangaba, a bacabua, a najá, o uxi, o miriti, o jambo, o maracujá, a pupunha, o tucumã, graviola, biribá, a cerola, a cajarana e a castanha do Pará. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Damasceno, meu amor, a música eu gravei, eu não sei se você vai gostar, mas eu acho que vai, porque foi de todo o meu coração, foi de Marajoara para Marajoara. Espero que você tenha muito sucesso com esta música, porque ela fala de uma gama de frutas que nós temos para oferecer para as pessoas que vêm conhecer o nosso Pará. E viva, viva, viva sempre o nosso Marajó. Salva a terra! Esse é carimbó na veia. Carimbó Marajó. Bem, gente, voltamos à nossa atividade agora, dessa vez, com a música Carimbó Patrimônio e logo em seguida a música que eu falei ainda agora, a composição do Encontro d'Água, tá? Fica aí nós ouvindo e escutando a segunda letra que a gente canta. Vamos! Que aprendi com a minha avó numa festa de terreiro, dançar esse carimbó. Desde o tempo de menino que aprendi com a minha avó numa festa de terreiro, cantar esse carimbó. Este carimbó que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil. Este carimbó que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil. Periquete que falou, aonde nasceu carimbó? No tempo da escravidão, na ilha do Marajó. Periquete que falou, aonde nasceu carimbó? No tempo da escravidão, na ilha do Marajó. Este carimbó que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil. Este carimbó que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil. Nasceu aqui no Pará, já rodou o mundo inteiro, hoje ele é registrado patrimônio brasileiro. Nasceu aqui no Pará, já rodou o mundo inteiro, ele é registrado patrimônio brasileiro. Este carimbó que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil. Esse carimbó que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil.
menino, que eu aprendi com a minha avó, numa festa de terreiro, dançar esse carimbó. Desde o tempo de menino, que eu aprendi com a minha avó, numa festa de terreiro, dançar esse carimbó. Esse carimbó, que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil. Este carimbó, que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil. Perequitique falou, aonde nasceu carimbó? No tempo da escravidão, na ilha do Marajó. Perequitique falou, aonde nasceu carimbó? No tempo da escravidão, na ilha do Marajó. Esse carimbó que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil. Esse carimbó que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil. Nasceu aqui no Pará, já rodou o mundo inteiro, hoje ele é registrado patrimônio brasileiro. Nasceu aqui no Pará, já rodou o mundo inteiro, hoje ele é registrado patrimônio brasileiro. Esse carimbó que há muito tempo surgiu, hoje ele é cultural do meu Brasil. Esse carimbó que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil. Esse carimbó que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil. Esse carimbó que há muito tempo surgiu, hoje ele é patrimônio cultural do meu Brasil. De canoa no rio Paracavari. O rebujo do sossego na medo é muita emoção. É grande ouvir contra d'água, de frente do caldeirão. Eu caí no encontro d'água, foi o maior desespero. Foi lá que o rebujo afundou, a canoa Jota Pinheiro. Foi lá que o rebujo afundou, a canoa Jota Pinheiro. Depois que ela foi ao fundo, com 3 meses eu ouvi falar que o nome Cataba Buiú, no lago do Guajará. Não tem entrada de rio, mas tem história pra contar. Tem boto, tem tubarão, tem peixe do alto mar. Mas lá tem boto, tem tubarão, tem peixe do alto mar. Tem boto, tem tubarão, tem peixe do alto mar. Tem boto, tem tubarão, tem peixe do alto mar. Tem boto, tem tubarão, tem peixe do alto mar. A fazenda Diamantina fica do lado de lá. É onde sai a manada de gado que o vaqueiro quer laçar. Desde o tempo de menino que eu vi meu avô contar, foi o gado da nação, se sumiu no Guajará. Mas lá tem boto, tem tubarão, tem peixe do alto mar. Tem boto, tem tubarão, tem peixe do alto mar. Tem boto, tem tubarão, tem peixe do alto mar. Tem boto, tem tubarão, tem peixe do alto mar. Tem peixe do alto mar, tem boto, tem tubarão. Tem peixe do alto mar, vai lá. Tem boto, tem tubarão. Tem peixe do alto mar, tem boto, tem tubarão. Tem peixe do alto mar. A fazenda Diamantina fica do lado de lá, da onde sai a manada de gado que o vaqueiro quer laçar. Desde o tempo de menino que eu vi meu avô contar, foi o gado da nação, se sumiu no Guajará. Mas lá tem boto, tem tubarão, tem peixe do alto mar.
tem boto, tem tora. Tem peixe do alto mar, tem boto, tem tora. Tem peixe do alto mar, tem boto, tem tora. Tem peixe do alto mar. Bem, gente, agora a gente vai cantar uma música que é Salva Terra. Há 40 anos atrás, há 30 anos atrás, para quem tem mais de 40 anos, quem tem de 30, 40, porque de 30 já não viu tanta coisa como eu vi, mas de 40 para frente sabe quem era Salva Terra, o que nós tínhamos e que a devastação já levou. Tá? E essa aí é Salva Terra no passado. Vamos, gente. Saudade me dá, do tempo passado que não vão voltar. Saudade me dá, da antiga Salva Terra, como é bom lembrar. Saudade me dá, do tempo passado que não vão voltar. Saudade me dá, da antiga Salva Terra, como é bom lembrar. Com as pedras tiradas da praia, as dunas de areia acabando, as matas se destruíram, os barrancos desabando. Cadê a fartura de peixe e as nossas canoas de vela? Passeavam no oceano que nem borboleta amarela. Saudade me dá, do tempo passado que não vão voltar. Saudade me dá, na antiga Salva Terra, como é bom lembrar. Saudade me dá, do tempo passado que não vão voltar. Saudade me dá, da antiga Salva Terra, como é bom lembrar. A nossa escamboa de pedra, aonde eu pegava siri, o corralzinho da beira e as matas do bacuri, o pulsão do capinzal, aonde eu peguei camarão, o lago que nós pescava, tá chegando a condenação. Saudade me dá, do teu passado que não vão voltar. Saudade me dá, da antiga Salva Terra, como é bom lembrar. Saudade me dá, do teu passado que não vão voltar. Saudade me dá, da antiga Salva Terra, como é bom lembrar. Os coqueiros reviraram e os muros cisar derrubaram. O progresso já chegou, mas nossa riqueza acabaram. Os garapés estão chegando, no mangá é destruição. Tá chegando chikungunya, dengue, zika, vírus, é culpa da devastação. Saudade me dá, do tempo passado que não vão voltar. Saudade me dá, na antiga Salva Terra, como é bom lembrar. Saudade me dá, do tempo passado que não vão voltar. Saudade me dá, da Salva Terra, como é bom lembrar. Que saudade daquele alvoado dali lá da praia, peixinho assado. Bacana, do lixo da maré. Que saudade me dá, do teu passado que não vou voltar. Que saudade me dá, na antiga Salva Terra, como é bom lembrar. Saudade me dá, do teu passado que não vão voltar. Saudade me dá, na antiga Salva Terra, como é bom lembrar. Nossa escamboa de pedra, aonde eu pegava siri, o corralzinho da beira e as matas do bacuri, o pulsão do capinzal,
aonde eu peguei camarão. O lago que nós pescava, tá chegando a condenação. Que saudade me dá, que saudade me dá, do terror passado que não vão voltar. Que saudade me dá, que saudade me dá, da antiga Salvaterra, como é bom lembrar. Que saudade me dá, que saudade me dá, do terror passado que não vão voltar. Que saudade me dá, que saudade me dá, da antiga Salvaterra, como é bom lembrar. Os coqueiros reviraram e os muros cinzas derrubaram. O progresso já chegou, mas nossa riqueza acabaram. Os garapés estão secando, no hangar é a destruição. Tá chegando chikungunya, dengue, zika, vírus, é culpa da devastação. Que saudade me dá, que saudade me dá, do terro passado que não vai voltar. Que saudade me dá, que saudade me dá, na chega salva a terra, como é bom lembrar. Ah, que saudade me dá, que saudade me dá, do terror passado que não vai voltar. Ah, que saudade me dá, que saudade me dá, na chega salva a terra, como é bom lembrar. Brincava até peteca com bacuri na mata. Cadê? Acabou. Saudade me dá da nossa Salvaterra, de antigamente. O mestre Damasceno fez a gente fazer uma viagem agora. Lembrar dos bons tempos quando a energia, por exemplo, ia embora 10 horas da noite, né, mestre? Quando parava. E aí as crianças continuavam brincando na porta de casa. Brincava de tudo, brincava de peteca, né, mestre? Coisa boa. Então, bacuri na mata, despira, se esconde, né, não? É, coisa boa, coisa boa. Mestre gostava dessas brincadeiras também. Olha só, galera, você que está acompanhando nossa live, talvez não conheça a história de Mestre Damasceno. Nós já contamos ela por diversas vezes em matérias de televisão, revistas, jornais, mas é sempre bom lembrar que este homem quilombola da comunidade de Salvara, aqui em Salvaterra, aos 19 anos, perdeu grande parte da sua visão. Todas as obras de arte dele, sejam peças de teatro do Búfalo Bumbá, ou sejam composições do carimbó, do xote, das toadas, estão todas gravadas na mente, porque ele não consegue ler e também não escreve. É um homem verdadeiramente especial. E hoje o lançamento do álbum, que eu posso chamar de álbum, Encontro d'Água, é um marco referencial histórico para a produção cultural da Ilha de Marajó. E aí, quando se produziu o clipe Feira do Veropa com a nossa querida Dona Onete, o Guto Nunes e sua equipe, galera do Pulsar Marajoara, registrou tudo, os bastidores. E a gente vai acompanhar agora o making of das gravações com a Dona Onete em Belém do Pará. Se liga nas curiosidades, a gente até vai rir um pouco, porque é engraçado, mas é muito gostoso. Na tela, o making of com a Dona Onete, direto de Belém, se liga. Lá na Feira do Veropa, lá na Feira do Veropa, aonde não falta açaí, tepiraru. Era instantinho. Lá na Feira do Veropa, lá na Feira do Veropa, aonde não falta açaí, pirarucu, camarão, maniçoba. Tem pirarucu, camarão e maniçoba. E aqui também, entendeu? Aonde não falta açaí, tá. Na farinha de mandioca, do tucupi do tacacá. Lá na Feira do Veropa, lá na Feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão, maniçoba. A de das mangueiras é meu Belém do Pará. Tucupi do tacacá. Ah, Damasceno, é só porque é tu. Que bonita a voz dele. Grava, pode gravar, gravando. Um, dois, três e... Lá na Feira do Veropa, lá na Feira do Veropa, aonde não falta sair, pirarucu, camarão, maniçoba. Parabéns, mestres do Marajó. Opa! Oi! Lá na Feira do Veropa, lá na Feira do Veropa, aonde não falta açaí, pirarucu, camarão e maniçoba. Cidade das Mangueiras é meu Belém do Pará, da farinha de mandioca, do tucupi, do tacacá.
Tá, pausou, guardou essa. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Muito bom, temos. Damasceno, meu amor, a música eu gravei, eu não sei se você vai gostar, mas eu acho que vai, porque foi de todo o meu coração. Foi de Marajoara para Marajoara. Espero que você tenha muito sucesso. Muito sucesso com esta música, porque ela fala de uma gama de frutas que nós temos para oferecer para as pessoas que vêm conhecer o nosso Pará. E viva, viva, viva sempre o nosso Marajó. Salva a terra! Salva, tá na feira do Europa, tá na feira do Europa, aonde não... História da Baleia Encostura em Suri e de um dos... Tá lá nessa música também um dos, que, um dos primeiros que eu conheci cantando carimbó na cidade de Suri, chamado Mestre Biri. E homenagem ao Grupo Cruzeirinho, que é um grupo que eu tenho também o maior respeito pelo trabalho deles. Nós respeitamos a todos, mas sempre a gente tem um fanatismo, tudo nós temos um fanatismo por alguém, não é verdade? Então eu admiro esse grupo. Então a gente vai cantar agora Baleia e Campo que Vira Bahia. Campo que Vira Bahia é a cidade de Santa Cruz do Arari. Ela é campo de verão e é Bahia no inverno, tá? O povo ali fica em cima d'água, mas é um povo corajoso, um povo valente, guerreiro, guerrido, que não sai de lá e continua lá. Então a gente fez a música pra eles lá, tá bom? Em seguida, lembrança dos mestres. Aliás, não são de todos, porque eu não tenho conhecimento de tudo. Daqueles mais perto, mais próximos. Eu tenho lembrança, Mestre Lucindo, Buractans, Periquete, o Biri e Regatão. Aqueles que Deus já levou, deve estar aí. Qualquer dia que tempo também eu vou estar lá com eles cantando lá no céu. Vamos cantar carimbó lá para Deus, se Deus quiser. É que nós vamos ter que ir para lá. É verdade? Então vamos embora com a baleia. Em 2019, 22 de fevereiro, tirador de Turu avistou um bicho na areia, dentro daquele mopeva onde cantava a sereia. Na ilha do Marajó encostou uma baleia. Vem brincar na areia, vem brincar na areia. Na praia do Vararuna encostou uma baleia. Vem brincar na areia, vem brincar na areia, na praia do Varanuna encostou uma baleia. Foi tirador de Turu que viu na beira do mar um monstro encostou na areia. Começou a se admirar, vem ver grupo cruzeirinho na ilha do Marajó, onde a baleia encostou na praia, Biri inventou carimbó. Areia, vem brincar na areia, na praia do Vararuna encostou uma baleia. Vem brincar na areia, vem brincar na areia, na praia do Vararuna encostou uma baleia. Foi tirador de Turu que viu na beira do mar um monstro encostou na areia. Começou a se admirar, vem pegro pro cruzeirinho na ilha do Marajó, onde a baleia encostou na praia, Biri inventou carimbó. Em 2019, 22 de fevereiro, tirador de Turu avistou o bicho na areia, dentro daquele mopeva onde cantava a sereia. Na ilha do Marajó encostou uma baleia. Vem brincar na areia, vem brincar na areia, na praia do Vararuna encostou uma baleia. Vem
canareia, membro canareia, na praia do Vararuna, encostou uma baleia, foi tirador de turu, que viu na beira do mar, um monstro encostou na areia, começou a se admirar, vem pegar o meu cruzeirinho na ilha do Marajó, onde a baleia encostou na praia, piri inventou o carimbó. Canareia, meme canareia, na praia do Vararuna, encostou uma baleia. Meme canareia, na praia do Vararuna, encostou uma baleia. Meme canareia, na praia do Vararuna, encostou uma baleia. Meme canareia, na praia do Vararuna, encostou uma baleia. Campo que vira Bahia. Uma cidade que tem muita gente boa. Você quer morar pra lá? Compre logo sua canoa. Pra chegar nessa cidade de carro só no verão. Pra sair de lá de inverno tem que ser de embarcação. No verão só é campo, no inverno é Bahia. Pra falar com seu vizinho tem que ser de montaria. No verão só é campo, no inverno é Bahia. Pra falar com seu vizinho tem que ser de montaria. Lá vai Marajó, pai d'égua, pros campos do Marajó. O Nique levando os mestres pra cantar o carimbó. Mas que povo aguerrido que consegue morar ali. O nome desta cidade é Santa Cruz do Arari. No verão só é campo, no inverno é Bahia. Pra falar com seu vizinho tem que ser de montaria. No verão só é campo, no inverno é Bahia. Pra falar com seu vizinho tem que ser de montaria. No tempo do alagado, gado fica no capó. O povo de lé animado vai cantando carimbó. Um tempo vira barranco, outro tempo vira lama. E o gado se alimenta com a folha da canarama. No verão só é campo, no inverno é Bahia. Pra falar com seu vizinho tem que ser de montaria. No verão só é campo, no inverno é Bahia. Pra falar com seu vizinho tem que ser de montaria. No verão só é campo, no inverno é Bahia. Pra falar com seu vizinho tem que ser de montaria. No verão só é campo, no inverno é Bahia. Pra falar com seu vizinho tem que ser de montaria. Lá vai Marajó, pai d'égua, pros campos do Marajó. O Nique levando os mestres pra cantar o carimbó. Mas que povo aguerrido que consegue morar ali. O nome dessa cidade é Santa Cruz do Arari. No verão só é campo, no inverno é Bahia. Pra falar com seu vizinho tem que ser de montaria. No verão só é campo, no inverno é Bahia. Pra falar com seu vizinho tem que ser de montaria. No tempo do alagado, gado fica no gafó. O povo de lé animado vai cantando carimbó. Um tempo vira barranco, outro tempo vira lama. E o gado se alimenta com a folha da canarama. No verão só é campo, no inverno é Bahia. Pra falar com seu vizinho tem que ser de montaria. No verão só é campo, no inverno é Bahia. Pra falar com seu vizinho tem que ser de montaria.
chamada Mibaraió. Tem a barreira do mar, é ilha de Marajó. Nela eu pesco de caniço, nela eu isco meu manzó. E fico de cima da pedra, cantando meu carimbó. Eu fico de cima da pedra, cantando meu carimbó. É carimbó pra lá, é carimbó pra cá. É carimbó do Brasil, e é dança do nosso Pará. É carimbó pra lá, é carimbó pra cá. É carimbó em Salvaterra, princesa do nosso Pará. Falar em Marapanê, lembrei o Mete Lucindo, Muraquitã em Nova Ité. Chico Braga Gordual, em Surilembe o regatão. Mete Viri no clarinete, aonde nasceu carimbó. Quem falou foi Verequete, aonde nasceu carimbó. Quem falou foi Verequete. É carimbó pra lá, é carimbó pra cá. É patrimônio do Brasil, e é dança do nosso Pará. É carimbó pra lá, é carimbó pra cá. É carimbó em Salvaterra, princesa do nosso Pará. Abaixa, Dina! Esta ilha fluvial, chamada Mibaraió, tem a barreira do mar, é ilha de Marajó. Nela eu pesco de caniço, nela eu isco meu manzó. E fico de cima da pedra, cantando o meu carimbó. Eu fico de cima da pedra, cantando o meu carimbó. É carimbó pra lá, é carimbó pra cá. É patrimônio do Brasil, e é dança do nosso Pará. É carimbó pra lá, é carimbó pra cá. É carimbó em Salvaterra, princesa do nosso Pará. Falar em Marapanê, lembrei o Mestre Lucindo, por aqui tá em Nova Ité. Chico Braga Gordual, em Surinimbe o regatão. Mete Viri no clarinete, aonde nasceu o carimbó. Quem falou foi Verequete, aonde nasceu o carimbó. Quem falou foi Verequete, é carimbó. É, é patrimônio do Brasil, e é dança do nosso Pará. É carimbó, é carimbó em Salvaterra, princesa do nosso Pará. É carimbó pra lá, é carimbó pra cá. É patrimônio do Brasil, e é dança do nosso Pará. É carimbó pra cá. É carimbó em Salvaterra, princesa do nosso Pará. Mestre Damasceno, fazendo a gente fazer um passeio gostoso pela cultura popular. E você que está acompanhando a live, já compartilhou, meu amigo? Minha amiga, dê o seu compartilhamento e mostre para o mundo que nós estamos mostrando aqui de Salvaterra, nas margens do lendário Igarapé, Caraparu. Bem próximo à Praia Grande de Salvaterra, na Pousada Marajoara, esse ambiente maravilhoso, escolhido a dedo para fazer essa live para você. Agora, o carro-chefe do álbum Encontro d'Água é a Feira do Veropa. Vocês já assistiram os bastidores da gravação com a Dona Onete em Belém. Mas o mestre Damasceno, Nicaca, uma parte dos nativos marajoara, foram até Belém do Pará, levados pela Gutunes. E eles foram à Feira do Perupeso para gravar o clipe oficial. Vocês assistiram o clipe também, mas agora vocês vão acompanhar com a gente uma parte dos bastidores, o que a gente chama de making off, da gravação oficial do clipe do nosso álbum. Se liga, vamos para a Feira do Veropeso com o mestre Damasceno, os nativos marajoara e o making off do nosso clipe. Se liga aí! Lá na Feira do Veropeso.
abacaxi tem de guiar. Tá no meu lado, que bom, nós dois juntos, dois caboclos marajoara, você e eu, em cima do palco fazendo um show. Então vamos. Eu não vou de navio, vou de barco, eu não vou não. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião. Eu não vou de navio, vou de barco, eu não vou não. Eu não vou de navio, que ele pode afundar. Eu não vou de avião, ele pode me derrubar. Vou de balsa que casca larga, que é difícil de virar. Vou de balsa que casca larga, que é difícil de virar. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião. Eu não vou de navio, vou de barco, eu não vou não. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião. Eu não vou de navio, vou de barco, eu não vou não. Vou de trás da crua grande, bem pertinho da cruinha. No rabo da crua seca, perto da gaivotinha. Jeripana, tiririca, e canal do mora. A marizia é muito forte, eu vou socorrer, meu amor. Marizia é muito forte, eu vou socorrer, meu amor. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião. Eu não vou de navio, vou de barco, eu não vou não. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião. Eu não vou de navio, vou de barco, eu não vou não. Praia do Chapéu Virado, ao lado do Carananduba. Mosqueiro e Tatuoca, do lado do Putijuba. Quando eu chego em outeiro, da vontade é de sorrir. Eu quero mesmo é saltar na Vila de Coraci. Quero mesmo é saltar na Vila de Coraci. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião. Eu não vou de navio, vai de barco, eu não vou não. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião. Eu não vou de navio, vai de barco, eu não vou não. Eu não vou de avião, eu não vou de navio, vai de barco, eu não vou não. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião, eu não vou de navio, vai de barco, eu não vou não. Eu não vou de navio, que ele pode afundar. Eu não vou de avião, ele pode me derrubar. Vou de balsa que casca larga, é difícil de virar. Vou de balsa que casca larga, é difícil de virar. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião. Eu não vou de navio, vai de barco, eu não vou não. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião. Eu não vou de navio, vai de barco, eu não vou não. Vou de trás da crua grande, bem pertinho da cruinha. No rabo da crua seca, perto da gaivotinha. Tiripana, tiririca e canal do Maracu. A marizia é muito forte, eu vou socorrer, meu amor. Marizia é muito forte, eu vou socorrer, meu amor. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião. Eu não vou de navio, mas de barco eu não vou não. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião. Eu não vou de navio, mas de barco eu não vou não. Pra
saia do chapéu virar, tá ao lado do Carananduva, mosqueiro e tatuoca, no lado do Cotijuba. Quando eu chego em outeiro, a vontade é de sorrir. Eu quero mesmo é saltar na Vila de Coraci. Quero mesmo é saltar na Vila de Coraci. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião, eu não vou de navio, mas de barco eu não vou não. Eu vou pra Belém, eu não vou de avião, eu não vou de navio, mas de barco eu não vou não. Tcholaia, levante a saia, vamos ir pra praia dançar carimbó. Tcholaia, levante a saia, vamos ir pra praia dançar carimbó. Sou filho de Salvaterra, chamado Papacoró. Sou filho de Salvaterra, chamado Papacoró. Mas a terra é boa, tem caranguejo, tem siri. Tira gosto é camarão e suco de abacaxi. Mas a terra é boa, tem caranguejo, tem siri. Mas tem camarão e suco de abacaxi. Tcholaia, levante saia, vamos ir pra praia dançar carimbó. Tcholaia, levante saia, vamos ir pra praia dançar carimbó. Sou filho de Salvaterra, chamado Papacoró. Sou filho de Salvaterra, chamado Papacaró. Ô pescador na canoa, vai buscar alimentação nas águas de Tirapê, nas pedras pega mexilhão. Ô pescador na canoa, vai buscar alimentação nas águas de Tirapê, nas pedras tira mexilhão. Tcholaia, levante saia, vamos ir pra praia dançar carimbó. Tcholaia, levante saia, vamos ir pra praia dançar carimbó. Sou filho de Salvaterra, chamado Papacoró. Sou filho de Salvaterra, chamado Papacoró. Tcholaia, levante a saia, vamos ir pra praia dançar carimbó. Tcholaia, levante a saia, vamos ir pra praia dançar carimbó. Sou filho de Salvaterra, chamado Papacoró. Sou filho de Salvaterra, chamado Papacoró. Mas a terra é boa, tem caranguejo, tem siri. Tira gosto é camarão e suco de abacaxi. Mas a terra é boa, tem caranguejo, tem siri. Tira gosto é camarão e suco de abacaxi. Tcholaia, levante a saia, vamos ir pra praia dançar carimbó. Tcholaia, levante a saia, vamos ir pra praia dançar carimbó. Sou filho de Salvaterra, chamado Papacoró. Sou filho de Salvaterra, chamado Papacoró. Ô pescador na canoa, vai buscar alimentação nas águas ele tira o peixe, nas pedras pega mexilhão. Ô pescador na canoa, vai buscar alimentação nas águas ele tira o peixe, nas pedras pega mexilhão. Tcholaia, levante a saia, vamos ir pra praia dançar carimbó. Tcholaia, levante a saia, vamos ir pra praia dançar carimbó. Sou filho de Salvaterra, chamado Papacoró. Sou filho de Salvaterra, chamado Papacoró. Bem, gente, tá acabando o show. E eu quero ver a voz dessa torcida que tá aí batendo palma. Eu quero ver a voz deles, eu quero ver. Que nós vamos agora embora. Voltar, não voltar o show. Fechar o show com a Feira do Veropa. Mas eu quero ver esse povo aí que tá aqui de Salvaterra, de outros lugares. Canta o Veropa comigo, lá na Feira do Veropa, lá na Feira do Veropa. Aonde não falta açaí,
tem pirarucu e maniçoba. Isso? Vamos começar. Como ela é? Lá na feira do verão. Lá na feira do verão. Lá na feira do verão. Aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do verão. Lá na feira do verão. Aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Segura! Manga, abricó e melão, temos carambola, abio, caju e amã. Nós temos banana e o araçá, nós temos abacate, banana e taperba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão, maniçoba. Você! Mangueira, é meu Belém do Pará, da farinha de mandioca, do tucupi do tacacá, do urucu, cupuaçu, do coco, vatapá. Tem muruci, tem bacuri, tem abacaxi, tem piquiá. Tem muruci, tem bacuri, tem abacaxi, tem piquiá. Lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, maniçoba, todo mundo! Mangaba, abacabu, anajá, o xiu, miriti, o jambu, maracujá, a pupinha, tucumã, graviola, biribá, a celola, cajarana e a castanha do Pará. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. No Pará tem manga, abricó e melão, temos carambola, abio, caju e mamão. Temos sapotilha e o araçá, nós temos abacate, banana e tapereba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. A cidade das mangueiras é meu Belém do Pará, da farinha de mandioca, do tucupi, do tacacá, do urucu, cupuaçu, do coco, vatapá. Tem muruci, tem bacuri, tem abacaxi, tem piquiá. Tem muruci, tem bacuri, tem abacaxi, tem piquiá. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem com camarão e maniçoba. Ô para rico! É virando a goiaba, a mangaba, abacabu, anajá, o xiu, miriti, o jambu, maracujá, a pupinha, tucumã, graviola, biribá, a cerola, o cajarana e a castanha do Pará. Lá na feira do Veropa tem tudo, mano. Lá na feira do Veropa, aonde não falta sair, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Thank you.
obrigado, gente, por mais um dia, e mais uma tarde, uma noite bacana com a gente. Galera, esta foi a Feira do Veropa. Quantas vezes a gente não mostrou nessa live de hoje os bastidores, o clipe oficial. O mestre cantou ela por duas vezes. Você já aprendeu a música? Já aprendeu a letra? Então, você precisa repetir, repetir e repetir quantas vezes forem necessário, porque nós temos que fazer ecoar pelo Brasil afora, pelo mundo afora, a cultura produzida no Marajó, no estado do Pará. E isso que nos orgulha. No mundo globalizado, aqui está Mestre Damasceno, mestre da cultura popular, orgulhando seu povo quilombola de salvar, de Salvaterra na ilha do Marajó, do Pará e do Brasil. Estamos chegando ao final da nossa live. O que a gente pede é que vocês todos continuem acompanhando o mestre pelas redes sociais, no YouTube, no Facebook, no Instagram. O perfil do Nativos Marajoaras e do Mestre Damasceno está esperando para que você dê a sua curtida. Você acione a like lá no YouTube e não esqueça de garantir que todas as vezes que estivermos fazendo uma live do Mestre Damasceno, possa chegar a notificação para você. Por isso, ative a notificação do YouTube para você acompanhar o trabalho do Mestre Damasceno. Gente, a live de hoje ela só foi possível porque nós reunimos uma quantidade muito grande de pessoas e instituições. Queremos agradecer de coração ao apoio da Lei Aldir Blanc pelo edital de música. A realização desta live foi da Secretaria de Cultura do Estado do Pará, com apoio da Gutunes Produções, Coletivo Pulsar Marajoara, Envio Transportes, Pousada Marajoara, Restaurante do Panela, Topnet Internet, Prefeitura Municipal de Salvaterra, Secretaria de Cultura e Turismo de Salvaterra, Sonoros Publicidade, Salvaterra FM e a Paracauari Produções. É importante dizer, pessoal, também que toda a equipe de gravação do CD e do videoclipe está aqui conosco, presente, assistindo, trabalhando, curtindo a nossa live do Mestre Damasceno e dos Nativos Marajoaras. Eu queria fazer um registro aqui ao trabalho do nosso querido produtor musical, que fez um belo trabalho em toda a produção do nosso CD, o grande Léo Sherman. Que Deus te abençoe, Léo. Muito obrigado por acreditar no trabalho dessa nossa turma. Junto com o Casarão Floresta Sonora. Agradecer também ao produtor fonográfico Guto Nunes, o cinegrafista Marcelo Rodrigues, o fotógrafo Cleiton Silva e a nossa querida Ana Paula Gaia, produtora executiva que nos acompanha direto de Belém do Pará, online com a gente. Obrigado, Paulinha. Queremos agradecer também aos músicos dos Nativos Marajoaras. Essa turma faz barulho aí, galera dos Nativos. Faz barulho aí! Não importa, pessoal, não importa o que esteja acontecendo, eles sempre vão estar ao lado do nosso Mestre Damasceno. Vocês são muito necessários e importantes para a continuidade do fazer cultural de Salvaterra, que tem Mestre Damasceno como seu maior ícone. No encerramento da nossa live, nós precisamos ouvir agora a emoção, o que sente ele, Mestre Damasceno. O povo que está do outro lado da tela quer te ouvir. Estamos finalizando a live. Um sonho que se torna realidade porque aquele caboclo ali chamado Guto Nunes acreditou em você com toda a sua família. Mestre, a palavra é sua. Guto, a gente, como é? Guto, sim, Guto também, Dário. A gente está muito feliz porque a gente chegou até o ponto que a gente... Estamos chegando ainda. Isso é só começo, né? Estamos começando ainda. Mas a nossa vontade é essa. É chegar nas redes sociais. É chegar no coração do povo. É chamar a criança para cantar com a gente. E talvez até se tornar um compositor igualmente a mim, ou até melhor. Entendeu? Porque é da criança que se faz o homem. Entendeu? Então é da criança é que se faz o homem. É do pequeno que se faz um cantor. Tem tantas crianças com a voz linda aí que pode cantar até melhor que eu. Meninos, meninas. É só... cantar é bom. Cantar é alegria. Os passarinhos não cantam. Por que que nós não cantamos? Quem não canta tá triste. Não é verdade? Então, quando se canta, nós temos alegre. Quando a gente não está alegre, a gente alegra os outros que estão tristes. Entendeu? Com a música. Então, o nosso dever é fazer isso, é fazer chegar no coração de muita gente, é fazer se alegrarem com a gente. Aqueles que não se alegrarem, tudo bem também. Aqueles que gostam do nosso trabalho, beleza. Aqueles que não gostam, um abraço a eles. A gente nunca vamos poder agradar todo mundo. Mas... se nós fizer 80%, a égua está de bom tamanho, conseguimos arranjar 80 fãs.
perdemos 20, mas não podia chegar aos 100. Mas tá, muito obrigado por tudo o que acontece no Brasil, no mundo e aquelas pessoas que me ouvem. Dá uma salva de palmas aí, gente, pro mestre Damasceno. Ei, coisa boa! Nativos, obrigado por existirem e obrigado por dar tanto apoio ao nosso mestre. Galera, a gente está finalizando agora, mas deixa eu dizer uma coisa a vocês. Que a cultura popular seja valorizada como deve. Que venham muitos outros incentivos para os fazedores de cultura, para expressarem seus fazeres artísticos. A arte precisa ser valorizada, porque é ela que move esse mundo, nos proporcionando momentos marcantes e emocionantes. Que possamos celebrar a vida, mestre Damasceno, com felicidade, amor e respeito ao próximo. E claro, muito carimbó. Viva os mestres da cultura popular do Marajó! Viva! Viva mestre Damasceno e os nativos marajoaras! Valeu, gente! Muito obrigado! Vamos encerrar agora com um vídeo produzido mostrando os nossos nativos marajoaras na tela. Que Deus nos abençoe! Fiquem com a gente e acreditem que a cultura popular está viva e mestre Damasceno está conosco. Valeu, pessoal, na tela! Ei, pescador, caminhão na terra, pra casa, praia de salva terra. Ei, pescador, preto lá, vem o caminho na terra. Lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí, tem pirarucu, camarão e maniçoba. Lá na feira do Veropa, lá na feira do Veropa, aonde não falta açaí.